Para quem desea engordar sem gañar barriga, o segredo está em aumentar de peso a través do gaño de masa muscular. Para iso, é necesario practicar exercicios físicos que provoquen un grande esforzo e desgaste do músculo, como a musculação e o crossfit, além de ter unha alimentação rica en proteínas como carnes e ovos, e evitar o consumo de alimentos ricos em açúcar. Além disso, em alguns casos pode ser necessário o uso de suplementos de proteína para aumentar o estímulo de hipertrofia e acelerar a recuperação muscular após a atividade física, devendo ser recomendados e usados de acordo com a orientação do nutricionista ou nutrólogo. Dessa forma, é possível promover o ganho de massa muscular de forma saudável, o que aumenta o peso, e evitar o acúmulo de gordura na região abdominal, por exemplo. 1. Alimentação para engordar sem ganhar barriga. A dieta deve ser baseada em alimentos naturais e frescos, ricos em fibras, como cereais, frutas e legumes, pois ajudam a melhorar o trânsito intestinal e a diminuir a velocidade de absorção dos carboidratos e gordura a nível intestinal, promovendo uma maior sensação de saciedade e regulando os níveis de açúcar e colesterol no sangue. Além disso, a alimentação deve ser rica em proteínas como carnes, ovos, peixes, frango, queijos e iogurtes naturais, e rica em fontes de gorduras boas como amendoim, castañas, aceite e sementes. Esses alimentos favorecem a formação do músculo e a recuperação muscular após os treinos, aumentando o estímulo para a hipertrofia. Outro ponto importante é evitar alimentos ricos em açúcar e farinha, como bolos, pães brancos, biscoitos, doces, salgados e produtos industrializados, pois têm uma grande concentração calórica e estimulam a produção de gordura. Veja cardápio completo para ganhar massa muscular. Veja na calculadora a seguir o peso ideal de acordo com o género, idade e altura. Esta calculadora não é indicada para crianças, gestantes, idosos e atletas. 2. Suplementos. Os suplementos para ganhar massa muscular são aqueles que favorecem a formação do músculo, uma vez que são ricos em proteína ou em seus precursores, aminoácidos. O uso de suplementos deve ser recomendado pelo nutricionista ou pelo nutrólogo, sendo indicados quando o consumo de proteínas a través da alimentação for insuficiente, quando houver dificuldade para atingir a quantidade de proteínas em alguma refeição durante o dia, especialmente para pessoas que passam muito tempo fora de casa. Além dos suplementos proteicos, também podem ser usados suplementos como creatina, BCAA e cafeína, que dão mais disposição para o treino e aumentam a reserva de energia nos músculos. Com essa os principais suplementos para ganhar massa muscular. 3. Exercícios. Os melhores exercícios para ganhar massa são musculação e crossfit, pois exigem um estímulo com sobrecarga, no qual o músculo é obrigado a sustentar um peso maior do que habitualmente consegue. Ese exceso de carga estimula o músculo a crescer para conseguir praticar aquela atividade com maior facilidade e dessa forma obtém-se a hipertrofia. A atividade física é esencial para engordar sem ganhar barriga, devendo ser praticada durante cerca de uma hora, de preferência todos os dias. No entanto, é importante dar um descanso de 1 ou 2 dias após o trabalho de um grupamento muscular para permitir uma recuperação adequada. Assista ao vídeo a seguir e veja mais dicas da nossa nutricionista para engordar com saúde.